Sejam bem-vindos a mais um Cozinhando com Nani. E hoje eu vou ensinar para vocês a fazer um pão de ló. Anotem aí os ingredientes. Vocês vão precisar de 5 ovos, 2 xícaras de chá de açúcar, 3 xícaras de chá de farinha de trigo, 1 xícara de chá de leite quente, uma colher de sopa de fermento em pó. O que que eu vou estar fazendo primeiro? Eu vou bater os ovos. E o açúcar. E vou estar batendo até virar um creme esbranquiçado. Isso vai levar mais ou menos uns 5, 6, 7 minutos, dependendo da batedeira que vocês estiverem usando. Então vamos lá? Tem que ficar esse creminho. Agora eu vou colocar a farinha assim mesmo, tudo de uma vez. E o leite quente. E vou bater mais um pouco. Uma limpada nas laterais. Vou bater. Quando ela começar a fazer essas bolinhas aqui, tá vendo essas bolinhas? Ó, é que a massa já está boa. Tá vendo? Agora eu vou colocar o nosso fermento. Vou dar uma leve misturada. Olha como que ficou nossa massa. Essa minha assadeira que eu tô usando, ela tem 32 centímetros de comprimento e 22 centímetros de largura, ok? Então, essa massa que eu passei dá certinho para essa quantidade. Eu esqueci de falar, eu untei a minha forma com farinha, manteiga e farinha de trigo e embaixo eu coloquei um papel manteiga, ok?
as bolinhas já aqui na forma. O que que eu vou estar fazendo? Eu vou estar levando em forno pré-aquecido, 180 graus, de 45 a 50 minutos, ou ela até ficar, ou até vocês colocarem o palitinho e sair sequinho o palitinho, ok? Então, daqui a pouquinho eu volto para mostrar para vocês como que ela ficou. Voltei para mostrar para vocês como que ele ficou assado. Ficou bonito, né? O que que eu vou estar fazendo agora? Eu vou deixar ele esfriar bem. De preferência, se vocês forem estar usando ele para decorar, para rechear um bolo, decorar um bolo, eu aconselho vocês a deixar cortar eles de um dia para o outro. Então hoje eu vou pegar, vou deixar ele esfriar e vou estar cortando ele amanhã. Aí amanhã, quando eu for cortar ele, eu volto aqui para mostrar para vocês como que ele ficou por dentro, ok? Então, até daqui a pouquinho. Voltei para mostrar para vocês como que ela ficou cortada. Pessoal, é uma massa muito versátil, ó. Vocês podem fazer o que vocês quiserem. Eu vou estar recheando um bolo que eu tenho uma encomenda, então eu dividi ela em três partes. Ela é muito boa essa massa. Bem fofinha. Viram? E, ó, vocês não precisam ter medo. Vocês podem rechear o bolo, cobrir com pasta americana, que vocês não vão ter problema. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, se inscrevam no meu canal. E até o próximo vídeo. Beijo!